armadilha! Que droga, Thailan! O que aconteceu com eles? Tem alguém lá em cima que fez isso. Thailan, você eletrocutou os PMAs? Eu sinto muito. Você tá bem? Não devia ter ninguém no hangar. Eu não peguei você, peguei? Eu temia que você não viesse. Mas você veio. Acreditou em mim. Eu sei. Eu sei que cometi um erro. Precisamos dar um fim nisso, Thailan. Eu vi a carga. Tá sendo preparada nos níveis superiores. Você pode ir lá. Eu vou te mostrar como. Vem comigo. Os clãs estão prontos para lutar. Podemos deter o Mercer. Juntos. Não. Eu... Aqui é melhor. Eu sou melhor nos bastidores. Você é melhor do que ele, Thailan. Nós somos melhores do que ele. Vou continuar acessando os sistemas da base daqui. Vou te guiar. Manter você em segurança. Eu quero... consertar as coisas. Para todos que machuquei. Por Ahari. Por todos nós. Inclusive você.
Você é um de nós, Tailan. Navi. Pandora é seu lar. Eu sei que você vai lutar por ela. Esse caminho te leva pra cima. Pra dentro da base. Não deixe eles te pegar. Vou me esforçar. Nela, tá me ouvindo? O Mercer tá preparando o ataque. Eu tô a caminho. Tem um grupo de batedores Kamatiri por perto. Já passaram pelas cavernas. Chegaram reforços em breve. Tailan, tá vendo os Kamatiri? Peraí. Tô sim. Tão sendo sorrateiros. Tão bem do lado de fora da guarita. Vou achar um jeito pra eles entrarem. De PMAs acabou de sumir. São só os rádios, cara. A energia fica causando curto-circuito nas coisas. Então, ou os rádios foram desligados, ou alguma coisa. Sobe fogo pesado! Vou te fazer sangrar! Seu plano. O destino nos reuniu entre as muralhas do inimigo. Chegamos primeiro? Por mais que se gabem, possesso a galopam devagar. Preciso desabilitar as torretas de segurança antes que eles possam entrar. O edifício de segurança fica através do complexo. É onde está o controle das torretas. É só dizer quando e damos cobertura. Fumaça e fogo para distrair e cegar. Não deixarei que o povo do céu nos vença. Não de novo.
vão se arrepender do dia em que provocaram os Kamatire. Nervosa? Por favor. Meu sangue está fervendo. Pelo jeito, a Harding vai se retirar. A gente ainda pode vencer.
Poderia causar um dano aqui. Muitos PMAs. Abater eles implicaria em menos poder de fogo contra o Zessua. Mas cuidado. Eu não quero que ninguém saiba que você tá tão perto do controle das torretas. Que estranho. Volta logo aqui.
O Zessua! Consegue trazer eles pra dentro? Não daqui, mas você tá bem perto da sala de controle da ponte. Eu tô bem. Eu tô bem. Essa foi por pouco. Os Arana recruzam os céus aguardando o momento de atacar. Tailan, preciso desabilitar as torretas antiaéreas. A antena fica do outro lado da ponte. A gente pode bloquear o sinal com as armas? Pode deixar.
Tailan, o que tá acontecendo? Peraí, só aguenta firme, tá? Só um segundo pra acessar o sistema. Tailan, preciso desabilitar as torretas antiaéreas. A antena fica do outro lado da ponte. A gente pode bloquear o sinal para as armas? Pode deixar. Tá vendo uma alavanca grande? É só puxar e eu ganho acesso. Sendo. Peraí, só aguenta firme, tá? Só um segundo pra acessar o sistema. Posso atirar? Isso. Atirar funciona também. Thank you.
Boa noite, Atlas. O Mercer tá aí. O quê? Acima de você, na janela. Ele tá vendo. É? Ótimo. Deixa ele ver, pra ele saber o que aguarda ele. Vamos ver quem chega primeiro. Eu não vim sozinha. Sim, você e todos os seus amigos, perambulando aqui embaixo, fazendo bagunça. Você nunca teve disciplina, mas não tem como impedir o progresso. Você chama isso de progresso? Mercer!
trabalhar e abordar. Estou bem atrás dele!